alguém pode levar seus sonhos além. Vou lhe mostrar um mundo melhor que mudará seu caminho. Vou lhe falar de um só Deus que mudará a sua vida. Marcos morreu, ou o seu sangue só pra curar as suas feridas. Pode levar seus sonhos além. Vou lhe mostrar um mundo melhor que mudará. Deixe Jesus Cristo entrar no teu coração. Só
Pra quê?